Estamos de volta aqui, né, dentro do programa Encontro de Violeiros na Rádio 5 FM. E do meu lado, o artista Doni Silva, que canta aí a música sertaneja. Seu estilo é sertanejo raiz? Sim, sertanejo raiz. E, de fato, bastante do estilo do Zé Rico, porque sou fã de carteirinha dele, entende? Gosto de todos os artistas, mas eu gosto bastante do Zé Rico, porque é uma voz que ficou para sempre no mundo, não vai, essa vai permanecer até o final, né? Então temos muitos seguidores do Zé Rico, mas não vai chegar ninguém nele, porque igual ele não vai existir ninguém. Quando você começou a cantar? Eu tinha 9 anos de idade. 9 anos de idade começou a cantar, e a sua inspiração, então, a primeira foi qual artista? Milionário José Rico. Milionário José Rico? Tem, você tem aí acervo deles também guardado, que você gosta, você curte, você é fã, né? Sou fã número um. Sou fã número um. Como eu disse, sou tão fã que eu nem importo de entrar tanto na história dele para que não estrova ele, sabe? Porque ele é ele. Então tem que ser respeitado em todos os momentos. Tem pessoas que quer ser o Zé Rico. Não. O Zé Rico ninguém é, porque ele é eterno, entende? Então tem que ter respeito por essa pessoa. Porque ele se foi, mas deixou um legado aqui muito grande, que a gente tem um respeito muito alto. Que Deus já tenha ele em bom lugar. Para quem está começando na música sertaneja, qual o conselho que você dá? Como é que é? Para quem está começando na música sertaneja, que sonha em ser cantor, qual o conselho que você dá? Que insista. Insista porque o sol brilha para todos, né? E Deus também está iluminando todo mundo. Então, eu acho que depende da insistência de cada um, né? Então a pessoa começa de pequenininho, porque todo mundo se começa do nada e se forma um grande lago de história, entende? Então a música é toda assim. Ninguém nasceu de cima, nasce de baixo. Aí consegue subir, né? Então esse é o meu conselho que dou. Não desista. Pode insistir porque vale a pena. Você já gravou algum CD? Eu tenho 4 CD profissional gravados. 4 CDs? Tem. Desses 4 CDs, qual o CD que mais marcou na sua carreira? Olha, para mim todos são bons, né? Mas eu gravei um CD evangélico muito bom, entende? Então esse para mim, porque é uma coisa que fala do Criador, né? Pô, desculpa aí, gente. Mas a música sertaneja, abaixo de Deus, ela está em primeiro lugar, entende? Eu vou trazer o meu repertório, vou trazer um CD para tocar aqui no rádio também. Mas eu gosto de cantar ao vivo, entende? Porque eu acho que ao vivo é a natureza, é a realidade. Meu bem, melhor. Com certeza. Você, antes da pandemia, como foi para você? Você fazia eventos, fazia show, de repente veio a pandemia. Como que aconteceu para você quando veio essa pandemia aí? Aí a gente deu uma quebrada grande, né? Tudo e se virar de outra forma, né? Porque Deus dá o jeito para o homem que quer sobreviver, Deus dá o jeito sobreviver bem, de uma forma especial. Eu agradeço a Deus por tudo, né? Porque se vê essa pandemia, que é uma dádiva de Deus, né? Ele que concedeu, mas eu creio do jeito que ela veio, ela vai embora, em nome de Jesus.